cabeça aqui na mendicuzina. Hoje fazemos o primeiro prato principal do canal. Um prato simples, rápido e gostoso. Sabe aquele dia que não queres cozinhar, mas também fazer algo gostoso e comer bem? Essa é a receita ideal. Stiamo parlando do pranzino al forno con tomate sereia e patata. Esse è un classico della cucina italiana. No Brasil, se vuoi incontrar come lo parlo. Ma antes de começar, você che ainda non fa parte do canal, se iscriva, attiva o sininho e se gostou do video, dà quella curtida para nos aiutar no canal. E vamos fazer o peixinho. O che serve? Patata cortada in rondelas. Tomate cortato in dois, un limone siciliano, l'olio, aceite, vinagre balsamico, aglio, sale, pimenta do reino e esse branzino. Eu comprei già limpio na pesceria. E para finalizzare o prato, manjericano. Primeiro coloco a batata na teglia. Un poco di sale, pimienta, e aceite. Agora vai temperare o branzino também, sale, pimienta. Aceite de oliva. E lo vai a ponere in una teglia. Ancora cotto un limone. Così. Li colloco por dentro la barriga. E también o al loro. O limão foi cortado assim, porque a casca pode contener sostanza tossica. Eu não quero que essa passe pro peixe. Agora vamos temperar o tomate. Azeite de oliva. Um pouco de vinho balsamico. Sal. E pimenta. Uma misturada. E lo vamos a poner así, como una chuva de tomate. Agora, o aglio eu corto em 4 pedaços grandes, porque quando o peixe é pronto, eu tiro. E lo vuoi poner así. Forno preagressito in 200 gradi e colloca un pesce in forno. Un pesce di 500 grammi si cucina in 25 minuti. Se un pesce è maggiore, mais o meno di un chilo,
se cocina è 35 a 40 minuti. Allora, ho pescino sta pronto, vamo al risultato finale. Presenta pronta, allora lo passiamo al prato per lo 6. Vamo a ponere un pochino di aceite. Ti ricorda, quando va a servire iso per il suo convivado, so servire un filetto. Prato pronto, vino italiano, e a te al prossimo video. Un bacio.